Salve rapaziada, aqui quem fala é o Matheus Calisto, tenho 20 anos, ala de Santo André e meu sonho é ser MC. Matheus, pô. Aqui, Israel. Fala pessoal, sou Israel, tenho 21 anos, sou pivô de Santo André. Queria falar pra vocês que tchau, Carol com K. Perguntei pra um parceiro lá do seu time quem é o jogador mais chato do elenco. Falaram você. O que você tem pra se defender? É mentira, né, Japa? Claro que não sou eu. Não? Mais chato é o Leandrinho. Sou o Leandrinho, capitão de Santo André. Ala esquerda, agora jogando de back. Tenho 38 anos. Que isso, bem ala lindo. Canhoto. Sempre fui ala canhoto, agora meu treinador tá me colocando de fixo. Espero corresponder, já joguei nessa posição. Espero fazer um grande ano pro Santo André. É. Pra você, na sua opinião, mais chato? Mais chato? É o Leandro? É eu. Não, é você ou o Leandrinho? Calma. Mas por que você é chato, então? Ah, mas sei lá, mano. É mania. Vou prender essa mania aí. A partir de hoje eu não falo mais nada. Leandrinho, Leandrinho é chato? Não, Leandrinho é suportável. Ó, falaram que você é o jogador mais chato do elenco, você é do seu. Pera aí, vamos lá. Pra se defender. Posso me defender? Pode, pode se defender. Vai ser muito, muito rápido e simples. É. Serginho tá aqui ao meu lado. Israel, tá? Não sei falar nada. Não, já votaram nele já também, já. Então não é votaram nele. Ah, então, não tem comparação. Leandrinho, mais uma pergunta. Pra você, quem são os cabeças do time? Tipo, os caras que pensam, os inteligentes, sério. Ah, os cabeças. Que pensam ou os cabeças? Os cabeças mesmo, os cabeças. Tem duas situações. É, exatamente. Ó, você tá falando. Cabeça é uma coisa, o cara que pensa é outra. Então, mas eu quero saber... Cabeça nós temos. Cabeça, quantos cabeças você tem? Serginho. E aí galera, meu nome é Serginho Paulista, sou ala esquerdo, 31 anos. E pra dizer eu sou mais bonito, não preciso, né? Eu já estou aqui, vocês já estão vendo. Então, muito obrigado, segue aí nossa equipe, vai dar muito show esse ano, valeu? É nóis. Em japonês, japonês. Arigato gozaimasu. É, agora em chinês. Xexê. Agora em português. Obrigado. Em espanhol. Gracias. Yeah, em thank alemão. Hauskamshan. Fechei contigo, Lê. Cabeça. Acabei de fechar com o cara, mano. Troca. Não, é o Israel. Ele até saiu, ó. O Gleison. Fala, galera. Beleza? Quem tá falando aqui é o Gleison. Ala do Santo André Futsal. 31 anos. Natural de São Paulo. Valeu, tamo junto. O outro Gleison. Saiu. Olha aqui, ó. Olha lá, tá aqui, ó. Absurdo isso. Nossa, mano. Deixa eu ver, Gleison. Dá um perfil aqui, ó. Nem veio hoje. É verdade. Dá um perfil aqui, deixa eu ver de perfil. Você é louco? Não, não. Que isso, não mano? Como. Tá parecendo o sol. Não tá. Temos mais um. Não tá presente hoje, deve dar uns problemas particulares. Que é o nosso pivô. Mas a dele é gigante, cara. Ah, se juntar os três, o que dá? Eclipse, né? E o que você tem que falar do Tom? Fala, rapaziada que acompanha o Consagrados. Aqui é o Tom, tenho 30 anos, sou ala destro da Intel Santo André. Mano, o Tom ali. Ó, esse moleque é sensacional, é de ouro. É de ouro? Um pai de família exemplar, tá ligado? Pai de família? Por quê? Ele porque tem ele filho? Tem um dog, tem um dog. Ele considera filho dele, tá ligado? Entendi. Tal de Hulk. Tal de Hulk. Eu considero muito. Foto dele lá no bagulho? Vai subir a fotinha dele? Pô, você vai mandar foto do Hulk? Vou mandar. Bonito, e por que você fica bravo que eu falo do Hulk? Não, isso daí é uma história aí que eu não vou comentar no. Se eu mandar o pessoal aqui que tá assistindo esse vídeo aqui, tá aqui na série te conhecendo, se eu mandar aí no seu perfil, comentar sobre o Hulk, você vai gostar? Depende do comentário, senão vai tomar. Então, rapaziada, todo mundo entra no Instagram aqui do Tom, fala seu Instagram. Everton_Tom12. É. Fala o Instagram do Hulk. E Hulk_MyGold. E faz um elogio lá pro Hulk, é isso? Pode falar? Manda lá no Instagram do Tom e não, fala só, no ó, você não precisa falar nada, só fala pro pessoal ir lá no Instagram dele e ver o que acha do meu cachorro. Israel, o que você comentaria o quê no Instagram? Você vai tomar socão, né? O que você comentaria? Esse cachorro é bonitão, cachorro bonito e tal, bem cuidado, dá pra ver que é bem cuidado, era isso que eu ia falar. Muito bem cuidado. Agora, Tom, uma pergunta pra você. Pra você, quem é o atleta do elenco mais exemplar, o que mais treina, dedicado, o que você acha que é um... Ah, o Israel. Não, não, brincadeira. É o Rizzi. Fala galera, meu nome é Rizzi, Hugo La Máquina, tenho 21 anos de idade, sou atleta de futsal Santo André e Tele. Tamo junto. É isso lá, Rizzi? La Máquina, mas que isso? La Máquina, faz umas 10 flexões só pra começar, vai, pra pessoal ver. Você quer 10? Sem as mãos, só com os pés, assim, ó. Você quer 10 com salto ou sem com salto? Com salto, não. Faz aquele exercício difícil que você faz, pra quem vê e fala, caramba, esse cara é embaçado, ó. Vamos ver. Toma. Que
querido. Vai, continua, vai. 55, pra dizer que não é mentira. Que isso? Tá maluco, mano. Isso é demais, lá a máquina. Valeu, rapaziada. Mano, parabéns, você é um fenômeno. Valeu, valeu, valeu. Demais. Estamos aqui agora com, ó, jogador do Cuiabá, ex-Corinthians, ex-Ponte Preta, com vocês, Gleison. Fala, rapaziada, sou o Gleison, fixo do Santo André e tenho 23 anos. Tamo junto. E aí, Gleicinho? Parece, cara. Hã? Parece? Não parece? E aí, foca aí. Ó, focado aqui. Você, vou deixar a fotinha aqui, ó, do Gleison e esse aqui, ó, até o nome é parecido, Gleison. Aí vocês veem se parece ou não. Comenta no Instagram dele também, fala se vocês no Instagram dele. Gleison Futsal. Futsal, vai lá e comenta, chama ele e fala, é nóis, Gleison, tamo junto. Zé Lu, esse aqui é craque. Magnus Corinthians, mano. Eu sou seu fã demais. Você é pica. Bom, o papo tá legal e a apresentação do elenco tá engraçada. Mas nem tudo é festa. Pra ser um jogador de futsal hoje em dia, tem que ser um guerreiro. Todo mundo pensa que a estrutura de um clube de futsal é parecida com a do campo, mas não é. E como a gente disse no primeiro episódio, estamos aqui para enaltecer todos os atletas de futsal. Como vocês estão vendo, além dos fortes treinamentos, entre um período e outro, às vezes temos que descansar no ginásio mesmo. Então queremos deixar um recado para todos os nossos companheiros de elenco. Convivendo com vocês, vemos o quanto vocês são guerreiros, e batalhadores e merecedores de todo sucesso, porque não é fácil ficar longe da família, ir atrás de seus sonhos e muitas vezes enfrentar tantos problemas. E de verdade, somos privilegiados de convivermos todo esse tempo com vocês. Obrigado. Fala galera, meu nome é Rafael Gomes, tenho 38 anos, sou preparador físico do Santo André Futsal e é minha terceira temporada aqui no grupo. Fala galera, aqui quem fala é o Xaropinho, 31 anos, ala do Santo André em tele. Estou aqui passando para parabenizar esse grande trabalho aí do Lucaneta e do Henry. Tamo junto, rapaziada. Vai desafiar alguém? Hoje é Serginho. Serginho versus Israel, o que que é? Canal do Consagrados? Pô, sério? Vocês querem? Vocês querem? Não, vocês topam ou não? Vocês querem ou vocês estão? Como é que tá? Olha pra minha cara. O cara acabou... Eu acho assim, o cara acabou de vir do meu lado falar que a perna dele está cansada. Então alguém, alguém está pipocando, hein? Oh! Diga nomes. Alguém em nome de Xandinho está pipocando. Gente. E aí? Agora, pergunta para ele se ele não falou agora para mim que ele está cansado. Com a perna dele. Eu tô cansado, mas quando fala essas paradas aí de desafio, irmão... Pra dedoar Israel, não tem que amanhã tem jogo, hein, já. Amanhã tem jogo. Ele me... Porra, eu tava 5 anos mais velho. Ele falou... Me deixou dar uns 2 dribles nele ali. Eu tô novinho agora, cara. E aí, deixa, aí? Vai querer desafio ou não? Próximo capítulo. Amanhã tem jogo, deixa os meninos descansar. Isso. Segunda-feira. É, ele precisa descansar, ele tem 21 anos. Oh. Eu com 30 coloquei. Opa! Era isso que o público queria ouvir. E isso em que tênis, hein, papai? Ô, patrocínio, valeu. É verdade. Agora eu gostei. Eu amei, é verdade, pô. É verdade. Pô, dá uma força pro patrocínio aí, pô. 4-3. Ah, tá de brincadeira. Fala rapaziada, aqui é o Mancini, fixo do Santo André, 27 anos. Tamo junto. Esse. Mamã. Esse cara foi visto por mais de 2 milhões de pessoas? Mais de 3, né? Mas você, mano, você é um monstro. Vai ter volta. Vai ter volta. Próximo andar no meio, caramba. Sem dúvida. Pode ligar, mano. Não, não, dá uma canela. Da próxima ele vai ver. Vamos colocar o melhor marcador. Então vamos lá. Quem é? Você ou eu? Bora, Mancini, quero ver. Não é pra lá, não? Eita! Não é pra lá, não? Quando era das menores. Pode ir, Serginho, quanto você quiser, Serginho. Tá valendo, sem choro nem dano. Vem não. Ah, tá filmado, juiz. Graças a Deus, tá filmado. Juiz. Ó, tive uma mãozinha ali. Falta ou não? Ó, meio com uma percepção. Deixa o presidente, olha o presidente. Peraí. Ó. Se quiser desafiar o Luiz, hein, Luiz? Sem conta é meu, qual foi? Que isso? Que isso? Se eu não tiver aqui hoje, qual fiança? Vem.
Eu quero 2 milhões, eu quero 2 milhões de views aí. Ah! Eu quero 2 milhões de views! Se inscreve no canal, deixa o like, é nóis! E aí, rapaz, tu é frango, hein? Fala galera, eu sou o Caio, goleiro do Santo André Futsal, tenho 21 anos, tamo junto. É nóis. Oi. Que isso, que sorrisão, hein? Não, eu quero filmar esse cara aqui, ó. Fala galera, sou Ronaldinho, jogador de Santo André Inter, tenho 26 anos, sou ala pivô. Mas tamo junto. Ronaldinho, ai, dá uma piscadinha, piscadinha. Você está no arquivo confidencial do Faustão. É, você tá maluco. Eu fiz umas perguntas pro pessoal aqui, ó. Já falaram quem é o mais chato. Deram Israel. Certeza. Perguntei quem era os cabeça do time. Falaram Gleison, Thiago Cabeça. E Serginho. E Serginho. Certeza. Perguntaram quem é o cara que mais treina. Você vê o que o Rizzi fez. Rizzi, sendo incrível aí, pô. Tá chegando aí próximo mapa, pô. Bem demais. Tamo com essas expectativas aí. O time de cima, profissional, subiu agora. Não quer falar, não? Ô, chega aí, Samuca. Dá uma. Pros seus fãs que estão assistindo aqui. Fala seu nome, só e sua idade aqui, ó. Você vai dar as costas pra câmera? Que perna! Rapaziada, prazer, meu nome é Thiago, 31 anos, ala pivô, conhecido como Thiago Cabeça. Mas tamo por quê? Junto, hein? Por que Thiago? Ah, você é de infância, né, cara? Eu tinha um corpinho magrinho, aquele cabeção, aí teve que manter, né? Agora eu tô no padrão. Entendeu? Nossa, pivô. Aqui, ó. Fala, galera, meu nome é Matheus Barbosa, tenho 20 anos, sou goleiro do Santo André Futsal. Tamo junto. Fala, galera, aqui quem fala é o Della Torre. Jogador de Santo André Itelli, tenho 18 anos, sou pivô e tamo junto, é nóis. Fala rapaziada, sou João Farias, tenho 20 anos, sou ala canhoto, sou de Osasco, tamo junto, é nóis. Esse daqui, ó, corintiano, seu Orlan, ele que faz o café do time, seu Orlan. 1, 2, 3, Bambi é freguês. Corintiano fanático. Você acha que dá pro Corinthians ser campeão esse ano de alguma coisa? Ah, dá. O Luan tá jogando, tá fazendo até gol nos Bambi. Crack. Ó, deixa o cara entrevistar o cara que vai, é fã dele. Serginho, entrevista o seu Orlando aí. Vai fazer gol no, do título. Ó, esses dois são rivais, ó. Vai. Quando os times jogam contra os dois, ó. Ó lá. Esse daqui é palmeirense. Serginho, fala do café do seu Orlando, o que você acha? Como café. O senhor fez o primeiro café? Qual foi o ingrediente do primeiro café, senhor? Qual café? Fraco hoje. Não, aquele que não tinha açúcar. É, paçoquinha. Ele usou paçoca para fazer ou para adoçar o café. Já deixa o seu like, se inscreve no canal e comenta aí o que você tá achando dessa série. E no próximo capítulo, temos o nosso primeiro desafio. Nosso primeiro jogo como profissional contra a forte equipe do Magnus.